Vamos voltar ao vivo agora com o repórter Vinícius Buganza, que está com o presidente do CEAL, o Clube de Engenharia de Londrina, o Carlos José Marques da Costa Branco. Bugá, situação aí de acordo com os profissionais. O DR emitiu nota e disse que não há risco. A gente pode realmente ficar tranquilo e passar por esse viaduto? Pois é, Juliano, primeiro eu quero mostrar antes que o viaduto, nesse momento, vai ser liberado. Os cones estão sendo retirados ali do local, né? O trabalho do DR já foi feito e a gente vê esse carro, esse Saveiro, já tirando os cones e ó, o outro caminhão já está indo para outra pista, né? Aos poucos, o trânsito vai ser liberado já nesse momento aqui na PR-445, aqui no viaduto, depois de aí de pelo menos cerca de 45 minutos de trabalho. A gente pode ver na pista ali, ó, onde já foi compactado essa parte de asfalto que foi passada aqui por cima dessa rachadura e então o trabalho foi concluído. E aí, para a gente falar, né, um pouco mais sobre esse trabalho, nós chamamos um especialista, que é o Carlos da Costa Branco, que está aqui comigo, que é presidente do CEAL, como você já adiantou. Até para a gente entender o trabalho que foi feito aqui. Ô Carlos, eu queria saber de você, olhando assim, dá para dizer que o problema foi solucionado com esse primeiro asfalto que foi passado por aí? Bom, boa tarde. Primeiro, esclarecer que, na verdade, não é uma rachadura, é uma separação, uma junta de dilatação. São, de fato, duas estruturas separadas. O viaduto original era a parte central e essa parte que separou é uma das abas, tem uma desse lado e uma do outro lado, para poder permitir duplicar a pista. Então, são estruturas de concreto armado separadas. A ligação que tem com elas é, na verdade, um dispositivo que a gente chama de barra de transferência, que permite a movimentação em termos de abertura, mas não nos outros deslocamentos. Então, do ponto de vista estrutural, em princípio, não tem problema. O que precisa fazer? Vedar isso. Duas formas. Uma é fazer o que foi feito, que é colocar o asfalto. É natural fazer isso, né? E aí vai parar de mostrar isso, não só mostrar, passar água, enfim. A gente vê lá embaixo que já faz algum tempo que isso está aberto, né? Isso não, realmente não foi de agora. Uma outra coisa que poderia ser feita, não sei se será feito ou não, é restaurar, recuperar uma junta de borracha, em princípio, deve ter entre as duas estruturas. E pode ser aí que seja o problema, a questão da junta que foi usada, cara? Então, na parte que eu consegui olhar, eu não consegui ver a junta, talvez ela tenha se deteriorado, não sei. Ou pode ser, eventualmente, que não tenha junta, né? Seja uma simples junta seca, não é uma junta seca, está separado, mas enfim, uma abertura, mas sem preenchimento de uma junta de borracha, né? E apenas com as barras de transferência. Isso do ponto de vista mecânico funciona perfeitamente bem, mas do ponto de vista de passagem de água, sujeira lá para baixo, aqui não. Aí a função seria do asfalto. O asfalto cobriria isso e é o que eles estão fazendo agora. Estão colocando o asfalto, isso deve cessar. O que pode acontecer ainda, nesse lugar que foi feita essa cobertura de asfalto, provavelmente vai trincar um pouquinho de novo, mas não deve passar sujeira para baixo. Tá? Isso é uma coisa mais ou menos natural. Ô Carlos, para quem está em casa, é leigo no assunto, o motorista que passa por aqui, a gente a princípio olha, né, aquela fissura e fala, meu Deus, vai cair esse viaduto, se passar um carro a gente vai todo lá para baixo, né? Isso então não vai acontecer, a estrutura está sendo mantida, o que a gente vê aqui é uma questão mais, digamos assim, não só estética, mas mais estética do que o estrutural, né? Uma questão mais de fechar esse buraco do que um risco de desabamento, isso a gente não tem. Na verdade, não dá para te assegurar 100%. Vou te dizer uma coisa, talvez você assuste. Uma edificação absolutamente nova pode cair também. Claro que a probabilidade é baixíssima disso acontecer, né? É assim, por isso que o engenheiro trabalha para isso. Mas eu diria, a possibilidade é muito baixa disso acontecer. Em todo caso, como aconteceu essa abertura razoavelmente grande dessa junta de dilatação, acho que seria importante olhar daqui para frente, ver se isso vai continuar se movimentando ou não. Se movimentar, ela pode indicar, por exemplo, movimentação do elemento de fundação, e isso poderia refletir aqui em cima. Como elemento de fundação, se não me engano, é tubulão nesse local aqui, e ele está apoiado alguns vários metros lá para baixo, 8, 10 metros para baixo, mais o comprimento do pilar, um pequeno recalque diferencial nessa fundação, inclinando um pouquinho, poderia refletir aqui em cima em alguns centímetros, né?
Então, acho que convém olhar isso com cuidado, né? Mas dizer que isso está na iminência de colapso, etc., não parece, não. Obrigado, Carlos. O Juliano, que a gente fique bem claro, né? Foi feito um serviço aqui para tapar, então, essa abertura, né? Como disse o Carlos, mas é um viaduto que precisa de estudo ainda, como ele deixou claro, né? Porque eles, digamos assim, encerraram o problema que apareceu. Mas qual seria a causa desse problema? É isso que precisa ser estudado, né? Se foi uma movimentação normal mesmo que houve por conta das mudanças climáticas, se é um problema aí que houve por conta de alguma estrutura que foi colocada nesse local, o que a gente vê mesmo é que antes a gente já trouxe uma mudança, por exemplo, de pista do outro lado, alguns meses a gente trouxe. Se a gente olha no guarda-reio, Juliano, a gente vê uma diferença grande ali, ó, de uma parte para outra, a parte onde termina esse morro e começa, então, o viaduto. E aqui, a rachadura, Juliano, a gente lembra que antes já existia um viaduto aqui, né, há bastante tempo. O que foi feito foi uma duplicação desse viaduto, ou seja, de uma estrutura antiga foi colocada uma estrutura nova. E é entre essa estrutura antiga e essa estrutura nova que aparece essa rachadura. E, portanto, esse problema que a gente já tem desde as últimas horas de ontem, Juliano.